Hoje com a cera, num carro que não foi feito nenhum tratamento de pintura, nem descontaminação, nada, para ver qual era o nível de... ela realçaria a pintura, né? Mas olha, muito bom resultado. Carro que só é lavado, nunca é encerado, nunca é polido, nada. E ele realçou bem o brilho, trouxe o tom da cor de volta, o reflexo bom, a profundidade do verniz ficou boa. Show de bola! E que nem eu falei mesmo, depois do APC, do Multitec e do desengraxante da marca de vocês, o grau de repelência é fantástico. Olha aí. Se fosse uma outra cera, provavelmente já teria saído. Fantástico. E o brilho também, vou dizer para vocês, olha, parabéns.